estar demonstrando hoje como eu faço as minhas placas de bruxismo, tá? É um caso real. Então, vou cadastrar o paciente aqui. Aqui é do dente 17. Placa de mordida, tá? Eu coloco impressão 3D. Aqui, copiar, que você não precisa mexer muito, tá? Só seguir. Você aperta Shift e clica até no último dente, que ele já vai selecionar todos os dentes, tá? Salva. Vamos dar sequência. Vai em desenho. Aqui eu pego os arquivos. Aí Open, tá? Que é superior. E Allow, que é inferior. Eu vou só mudar esse fundo de tela aqui, porque eu tinha mudado. Esqueci de trocar. Aqui ele veio com registro de mordida já, tá vendo? Daqui a gente vai precisar mexer, senão vai atrapalhar. Mas primeiro você vai em orientação de dados. Pode seguir pra frente. Aqui você vem em Expert. Botão direito. Editar malhas. Tira o antagonista, tá? Vamos só tirar esse registro que veio aqui. Aqui eles não mandaram na dimensão que vai ser aumentada, né? Mas ele já falou qual que vai ser a dimensão. Aí eu vou aumentar aqui no programa mesmo. Ok. Aqui eu não vou mais usar o assistente, tá? Eu vou continuar no modo Expert. Botão direito novamente. Desenhar interior de placa. Aí aqui são os parâmetros. Folga, geralmente, eu uso 006. No ângulo com DX0. Aqui permite retenção até, eu deixo 0,5. Suavização, eu deixo em 20. Espessura mínima, deixo em 0,3 mesmo. E diâmetro, deixo em 0,1 mesmo. Aqui você se orienta mais ou menos, tá? À vista. Você tem que conseguir ver a cervical do dente aqui. Eu gosto de colocar ele pra baixo, assim que eu acho melhor. Pra você visualizar, sabe? Aí você vem definir inserção a
de ferramentas e vai iniciar articulador. Todos os casos de placa você sempre tem que colocar em articulador, tá? Principalmente para quem está começando, porque você tem que saber desenvolver, né, as guias, né, os movimentos de lateralidade, protusão, tudo bonitinho. Então vamos lá. Aqui eu tiro o superior, deixo só o inferior, venho aqui no modo automático, coloco na incisal, aqui no meio dos dois, depois eu vou quadrar. Aí aqui ele mostra para onde você tem que ir, tá? Coloco aqui, coloco aqui, alinha e ele já vai alinhar. Aí você pode só ajustar se tiver errado, mas geralmente fica certinho. Eu gosto de vir aqui, ó, traço o modelo de trabalho novamente, pra você ver como tá ficando nosso articulador. Só uma subidinha aqui. Você coloca OK. Aqui, ó, em movimentos. Protusão, você coloca 3. Retrusão, você vai colocar 1. Se quiserem salvar essas configurações, vocês podem fazer à medida que vocês for fazendo, vocês vão ajustando o que melhor fica para vocês. Eu uso esses parâmetros, tá? Aqui eu uso 3 e aqui 3. Aqui o Ludgen 15, tá? Aqui também 15. Aqui eu uso 0.5 e aqui 30. Aqui, deixa eu pedir para aumentar 6 milímetros. Você coloca, iniciar a articulação. Coloca OK. Aí ele vai aparecer aqui em cima os movimentos, entendeu? Todos os movimentos. Vamos continuar aqui então. Agora você vai ver, desenhar exterior. E vamos lá. Aqui nos posteriores, você pode ir mais ou menos aqui, ó, na linha da meia aqui, ó. Você pode vir ajustando. Aqui nos anteriores eu gosto de dar uma descidinha, tá? Aqui você sobe um pouquinho de novo.
ajustou tudo, vem aqui e aplica novamente. Aqui eu vou dar só uma ajeitadinha, porque senão eu não vou descer. Eu não gosto de deixar ela assim, tá vendo? Que a linha vem aqui e entra pra dentro. Eu não gosto. Eu gosto de deixar ela sempre aparecendo assim. Aí que eu vou ajeitar um pouco mais. Vai ter que apagar. Aqui, modelar exterior de placa. Uma dica aqui. No Expert, sempre que você vir e apertar, né? Aqui, gerar isso aqui, ele sempre vai mostrar assim, ó. Mas não é negrito, mas ele sempre mostra assim, sabe? Ele fica mais destacado. A próxima coisa que você tem que seguir, entendeu? Que ele vai te cobrar. Então fica mais fácil você saber o que você tem que fazer. Geralmente, tá vendo? Que ele vem esse mais branco, mais forte. Ele sempre vai dar as orientações pra você fazer. Você vai cá. Agora vamos modelar ela. Coloca o antagonista. Bem anatômico. Essa daqui, ó, mantém a base e limite fixo. Se você tirar, vou mostrar pra vocês. Você mexe naquela linha que a gente estava mexendo na etapa anterior, tá? Você pode vir aqui e modificar. Mas eu não vou fazer isso, não vou mexer nessa região. Mas eu vou tirar aqui para mexer em outra. Vocês vão ver aqui, ó. Que aí você pode dar uma ajeitada nela, entendeu? Pra ficar mais certinha mesmo.
manter a base, ela não vai mexer daquilo que você delimitou no início. Deixa eu colocar outra vez pra saber onde que tá tocando. Precisar voltar a desfazer aqui, ó. Desfazer. É Ctrl Z, ele desfaz. Você vem puxando aqui só pra ela dar um contato, né? Onde que tá tocando. Você vai modelar ela mesma, tá? Os contatos. Você puxa tudo, ajeita tudo. Ajeita
você gostar dela mais lisa, você pode deixar ela mais lisa. Eu gosto dela assim um pouco mais desenhadinha, tá? Mas aí fica a preferência de cada um. Aqui você pode vir, colocar a antagonista, que é onde que tá pegando os contatos, tá vendo? Coloca nessa visão assim, suavizar tudo, tá? Aqui pode ser tudo. Aí você vem, aqui pode diminuir um pouco a antagonista, pra você não conseguir ver onde que tá tocando, mas vamos tirar um pouco do desenho da placa. Foi errado, vou voltar de novo. Você vai desenhando. Não sei se você sabe, mas placa frisada é um pouco mais forte, vamos dizer, um pouco mais firme que a impressa. Por questão do material mesmo, como pode ser que a resina, pode ser a melhor resina, ainda assim ela vai ser um pouco mais frágil em comparação à frisada, tá? Mas isso não quer dizer que seja ruim, é só o material mesmo que difere. Cuidado para vocês não deixarem ela muito fina, principalmente aqui, ó. Então vai ajeitando, mas toma cuidado com isso, porque ela corre realmente o risco de quebrar. Suavizando, não é retirando não, tá? Retira de um lado, retira do outro. Deixa ela mais quadradinha. Aqui você pode, se estiver achando que ela tá muito fina, vem cá na área grande e puxa só um pouquinho. Porque aí ela não tira o seu desenho que você fez. Ela só vai dar uma engrossadinha. Coloca o antagonista. Coloca aqui, inclusão.
difusão de placa. Deixar o mínimo possível, tá? Eu gosto de deixar assim um pontinho, mais o mínimo possível. Porque a gente não tem tanto trabalho para ajustar em boca. Aqui eu tiro todos os contatos. É um trabalho que tira e coloca, tira e coloca. Não tem jeito. Visualizar tudo, tá? Gente, novamente. Aqui tira novamente. Comecei a falar assim, gente, não tá dando, mas no final dá, tá, gente? No final fica certinho. Só onde que você tirou e sua valência. Eita, gente, tá difícil o português, viu? Aqui deixa nivelar ela, tá? Vai ficar certinho. Tem uns contatos ainda
gosto de usar o antagonista bem pouquinho, sabe? Porque você consegue ver a sombra dele aqui, mas você consegue ajustar, tá vendo? Pode ver que o canino aqui tá quase tocando, mas ainda não tocou. Você vem aqui e faz uma rampinha pra ele. Começou a tocar. Tá vendo aqui? Ainda só ele. Vai pro outro lado e faz a mesma coisa. Começou a tocar. Retrosila. Não tá tocando os antagonistas. Os anteriores, tem que tocar só os posteriores. Vem aqui acrescentando. Você acrescenta, não nele todo, você acrescenta só nas cúspides aqui, ó. Em cima das cúspides, tá vendo? Do antagonista. Que ela tá bem aqui, ó. Você vai girar os contatos. Mesma coisa do outro lado. Se você tiver ruim de ver, aumenta mais um pouquinho. Visualização do antagonista. Pra você ver exatamente aonde que tá tocando. Ok. Prontinho. Pra finalizar. Placa finalizada, né? Aí você vem aqui e salva. Uma outra dica. Quando vocês forem gerar o modelo, você vai vir aqui, vai tirar a parte da placa, vai deixar só que foi a dimensão que você salvou no articulado, porque se você vir aqui e gerar o modelo por aqui, sabe quando você finaliza, riscar e salvar a separação, né? Pra finalizar. Vou mostrar pra vocês. Esse vídeo ficou um pouco grande, viu, gente? Mas espero que vocês me desculpem, mas é uma boa causa. Você coloca OK. Vai estar finalizado, né? Aqui. Aí você tem a opção aqui, ó. Em Expert ainda. De fazer o modelo, não é? Deixa eu ver se aparece aqui a opção de fazer modelo. Enfim, quando você finalizou aqui, ela não vai ser salva a placa. Se você vir gerar um modelo nessa posição aqui, onde a placa já está feita, no mesmo arquivo, no mesmo projeto, ela não vai gerar um modelinho em articulação, entendeu? Quando você for colocar para imprimir, ele vai fechar essa articulação que você fez. Vai voltar para o início como já era. Eu não sei se tem outra forma de fazer, eu ainda não descobri. Tá? Se vocês souberem, pode deixar aí nos comentários, também para estar ajudando a gente. Mas o que eu faço? Finalizei a placa, eu salvo, né? Eu tiro aqui a placa, salvo a vista, entendeu? Salvo a vista do antagonista e salvo a vista do modelo de trabalho. Deixa eu mostrar aqui, antagonista, salvar, colocar aqui.
antagonista, salva o antagonista. Salva como sempre, tá? Inferior. Tá? Aqui. STR. Eu acho que eu não salvei o superior em STR, peraí. Assim. Vou salvar o superior de novo só por descargo de consciência. Vamos lá, peraí. Eu sempre esqueço de colocar aqui externo. Tá aí. Salva. Você coloca esse daqui, tá? Pronto. Eu vou só minimizar aqui. Vou em um novo, tá? Que é Dr. Igor. Tadeu, modelo. Marco qualquer coisa aqui, tá? Pode ser um código, só para ter uma referência. Aí já vai marcar o antagonista. Salvo. E vou em Model Creator. Porque quando você puxar esse arquivo, ele já vai vir na dimensão correta, entendeu? Porque se você fosse basear na continuação do mesmo projeto, ele fecha a articulação. Aí vou mostrar aqui para vocês para estar finalizando. Esse vídeo ficou muito grande, mas é isso. Puxa os mesmos arquivos que você salvou, tá? Não é os originais, é os que você salvou. Aqui, inferior. Aí aqui, ó, ele deu uma pra você orientar, né? Aí foi bom ter dado isso para vocês verem. Tá aqui, como aqui, deixa eu fazer. A gente vai minimizar aqui, vai voltar lá no arquivo que a gente deixou aberto, tá? Vai colocar aqui o antagonista, na oclusão, vai salvar registro de mordida, né? Que são essas. Vou colocar aqui. Tadeu, mordida. STL. Parece ser muita coisa, mas assim, na medida que você for fazendo, você vai ver que não é, tá? É rapidinho. É porque eu tô tendo que explicar. Mas quando você faz, geralmente você faz rapidinho. Você vem aqui, abre lá de novo, vem em ferramentas, modo expert, depois ferramentas, adicionar remover. Adicionar remover. Vai puxar o scanner de registro de mordida. Fiz errado, peraí. Você vem aqui, carrega a mordida que a gente tinha salvado, tá? Que é o superior e inferior em oclusão. Coloca aqui. Aí você pode colocar OK. Pode ser a primeira opção, tá? Aí ficou assim. Você volta aqui aí em arcadas.
Ajeita aqui. Acha um ponto de referência entre as duas. Eu vou colocar aqui. E aqui. E aí, ele vai casar os modelos. Aí, se casou o modelo, coloca OK. Volto aqui, faz a mesma coisa com o superior. Alinhar arcadas. Acho o ponto de referência no superior. Casa novamente. Casou, coloca OK e pode prosseguir. Aqui, a gente vai dar uma limpeza nesse modelo, tá? Editar malhas. Vou tirar um pouco desse excesso dele aqui em cima. Mesma coisa embaixo. Pode prosseguir. Vem aqui, ó, posicionamento dos modelos. Tipos de modelos. Eu gosto de colocar sempre essa segunda opção. Aqui você só ajusta. Ele fica certinho. OK. Aí vai perguntar se tem redente removido. Não tem, então pode colocar só aqui. Aqui eu tô fazendo o modo expert, mas você pode vir aqui, ó. Que ele vai te dar o modo assistente. Aqui ele vai pedir tudo de novo, que é aquilo que a gente já fez. O modo assistente, né? Vou estar só mostrando vocês aqui como que é. Aí aqui é a criação do modelo. Você pode colocar seguir. Agora vai para o modelo inferior, coloca criar.
Pode seguir. Aqui são a parte dos attachments. Eu gosto de colocar um suporte. Não é esse, peraí. É esse outro aqui. Coloco o suporte. Posicione aqui direitinho. Vem aqui. Posicione outro aqui atrás. Você pode vir aqui também em texto. Colocar Dr. Igor. Paciente Tadeu. Pode seguir. E o modelinho fica assim, ó, finalizado, com a dimensão que a gente quis, né, que a gente escolheu, para definir lá do início. E aqui a gente só adapta a placa, né? Aí você escolhe, aqui o modelo você coloca para imprimir, e a placa ou você coloca para imprimir ou você faz ela fresada, tá? Espero que vocês tenham gostado, curte, comenta aí para estar me ajudando. E eu vou estar deixando o meu Instagram aqui embaixo para vocês me seguirem. Se precisar de alguma dúvida, alguma coisa, pode me chamar lá. Tchau, tchau.